cobrança o Ravanelli. Por cobertura! Gol! É de Ravanelli! É da Ponte Preta! Belíssimo gol! Gol de camisa 10 que sabe bater na bola e bateu com maestria! Grande área, girou tirando ali o Nando Carandina. Volta o Ravanelli. Faz a finta no Nando Carandina. Fica de frente, se arruma, bate pro gol! Que perigo! Foi lá buscar. Bela defesa, um arremate bonito do Ravanelli. Expectativa. Ravanelli jogou lá dentro! Levantamento do Ravanelli. Ravanelli fez o cruzamento, desvio! Cobrança precisa do Ravanelli. Da Ponte Preta com o Reinaldo. Cruzamento fechado, Wilson no corte. Ainda dá pra Ponte, no rebote. Bateu pro gol, Ravanelli, Cássio. A Ponte tá em décimo nesse momento com 39 pontos e vem com o Ravanelli. Boa bola metida pro Roger. Marcado ali pelo Arrascaeta, toca por dentro no garoto Ravanelli. Faz boa virada de jogo pro Nino Paraíba. Vai para a cobrança o Ravanelli, bateu fechado, passa por todo mundo, Douglas Groli! Gol! Cobrança do Ravanelli, um gol na raça! Parte o Ravanelli cobrando a bola. Lá falta, lá dentro. Olha o toque de cabeça do Wendel. Vai pra bola o Ravanelli. Vem cruzamento. Thiago Galhardo de cabeça. Vitor torceu. Olhou.